Como foi voar, amiga, pela primeira vez? Quero de novo. Pra já. Agora mesmo. Porque a gente veio direto do Rio e aí a gente se atrasou e o pessoal esperou, graças a Deus, mas a gente trocou de roupa no carro e o pessoal já tava todo mundo dentro do ônibus, aí a gente veio pra cá. Eu vou mostrar um pouquinho como que é aqui, ó. O Rio tá meio turvo, como vocês podem ver, porque aqui choveu esses dias, mas o passeio foi maravilhoso. Tipo, mó aventura. É, depois eu vou deixar tudo direitinho. Eu vou fazer um outro vídeo explicando dos valores. A gente fechou tudo com a Bonito Way, a Billy, que é uma agência de passeios aqui. É, lembrando que o valor dos passeios ele não altera, porque eles são regulamentados pelo turismo aqui, então tipo todas as agências têm que cobrar o mesmo preço. Onde a gente desceu do bote, então a gente vai, o passeio ele percorre 5 km e aí você chega de ônibus, né, você vem pra cá pra agência, vem um ônibus buscar, e aí o ônibus leva pro outro lado, onde a gente desce, pega o bote e vem remando os 5 km até chegar aqui. Então não tem ônibus pra volta, né? O ônibus é só pra ida. E aí quando voltar, a gente deixa os coletes molhados aqui na frente. Aqui. E ó, a fotinho. Você vê, olha o rio normal. Hoje tava bem turvo. Aí deixa os coletes aqui. E aí eu vou mostrar um pouquinho do lugar. Aí, ó, onde ficam os coletes. Aqui tem os armários. E ali, ó, onde tá verdinho, é o lugar onde ficam as fotos. E aqui é enorme, olha. Enorme, enorme. A Bia ficou perdida lá atrás, que eu tô nem vendo.
todo mundo indo embora. Já que tem um restaurante, olha. Então, se tiver fome antes, depois do passeio, pode passar aqui. Tem também os banheiros pra cá. Aqui tem umas redinhas para relaxar. Aqui o mapa. Ó. Ali já é a recepção, local onde a gente entra. Que no caso eu e a Bia a gente não entrou, né? Mas enfim. Aí aqui, ó. Além desse passeio que ela fez, que a gente fez, ó. Tem o Boia Cross, tem stand-up paddle, tem barco elétrico, o caiaque inflável e o passeio de bote. Ó. Esse aqui é o ônibus que levou a gente. Esse aqui é o caminho, ó. Cheio de armadilhas para afundar o pé. Esse é o nosso carrinho que alugamos na Unidas. Essa é minha amiga Bia. Aham. Tu vai ter que abrir aí? Obrigada. Oi, amiga. Ai, que maneiro. Quê? Acho que é. Não, ali, ó. Vamos seguir a... amiguinha ali, que a amiguinha tá junto com a gente. Bem baratinho. Que é a Bia que tá pagando hoje. Sim, querida, pode escolher. Pode escolher uma das opções kids aí. Uma das opções de prato infantil. Sei que se interessou. Gente, olha esse aqui, filé gorgonzola, pelo amor de Deus. Sim, chá maluco. Chá quem? Chá maluco gelado. É aquilo que tava ali na porta. Muito bem. Essa aqui é a cerveja que tem... quê? Tutti frutti, banana e cravo. Bia vai experimentar agora pra dar o seu parecer. Sim, com certeza. Vamos provar de novo.
bem gostado. Isso. A Bia já pegou ali o arroz, não deixou filmar. Vamos ver o arroz no prato de Ana Bia. Normalzão. Mas que custa R$62. Nossa, R$62 não, R$60. Isso aqui tudo, ó. R$120, ou seja, R$60 pra cada um. Eu falei certo? Eu falei 120? Falei, né? A few moments later. Chá de rúcula, né? É isso. Nossa, que delícia. Me assustei. Obrigada, hein? Se precisar de mais transmissões, melhor. Pois melhor, só avisar que eu fico pra casa. Tá? Ah, é? Qualquer repetição eu fico pra casa. Bom dia. Tá bom, obrigada. Nossa, você escutou? Cara, como é que você falou, né? Tinha que ser por conta da casa todos os dias. Vocês voltarem aqui amanhã por conta da casa também. Muito bom. Comi até a carne pura. Bom? Pode ter mais uma sobremesa? Você pode pedir, amiga? Vai colocar mais uma sobremesa? Mais uma? Mais uma sobremesa? Pra tentar ficar um pouquinho mais... Mais forte. Forte de maçã verde, porque tá com muito gosto demais. Tá. Obrigada. É, porque eu poderia ser forte demais, que aí não adianta pra mim. A gente pode pedir todas as permissões pra viagem. Chega por conta da casa, bota tudo pra viagem aqui que a gente vai comer amanhã. Amanhã no almoço.